Agora nós vamos para Brasília porque o ministro do STF, Alexandre de Moraes, enviou ao TSE a perícia da Polícia Federal na minuta encontrada na casa do ex-ministro Anderson Torres. Mais uma vez conosco a Paula Lobão. Paula, nós sabemos que até as impressões digitais estão sendo analisadas. O que pode acontecer a partir de agora, Paula? Olha, Marcelo, esse documento da análise pericial da Polícia Federal foi enviado pelo ministro Alexandre de Moraes, do Supremo Tribunal Federal, ao corregedor eleitoral, o ministro Benedito Gonçalves, que é o relator desse caso, dessa ação no TSE, o Tribunal Superior Eleitoral. A gente lembra aqui que esse processo pode deixar o ex-presidente Jair Bolsonaro inelegível e pode impedir que ele, então, dispute as próximas eleições. Essa perícia, ela foi feita durante as investigações do Supremo Tribunal Federal sobre os atos violentos do dia 8 de janeiro ocorridos aqui em Brasília. A minuta é aquela minuta de decreto de estado de defesa no TSE, que foi apreendida, como você disse, na casa do ex-ministro da Justiça no governo Bolsonaro, Anderson Torres, durante uma operação da Polícia Federal. Naquela época, a gente relembra aqui que Anderson Torres disse que esse documento, essa minuta, estaria numa pilha de papéis que iria para o lixo, que iria para descarte. Na sexta-feira, a gente lembra aqui também que na sexta-feira terminou a fase de coleta de provas dessa ação contra o ex-presidente Jair Bolsonaro. Agora entra aí numa fase de que as partes precisam apresentar as suas alegações finais, fazer a sua manifestação final, e é bem provável que o julgamento desse caso seja muito em breve. Agora, a gente lembra aqui também que o ex-presidente Jair Bolsonaro está sendo investigado pelo Tribunal Superior Eleitoral por abuso de poder político e uso indevido dos meios de comunicação. Essa ação, Marcelo, o alvo dessa ação principalmente é aquela reunião em que o então presidente Jair Bolsonaro teve com embaixadores no Palácio da Alvorada em julho de 2022, em julho do ano passado. Naquela ocasião, o ex-presidente levantou suspeitas a respeito do sistema eleitoral brasileiro e, portanto, esse é o alvo principal dessa ação. Marcelo. Paula, ainda falando sobre a questão política, né, o ex-ministro da Casa Civil do governo Bolsonaro fez duras críticas ao presidente Lula e também ao seu partido, o PT, Paula. Fez duras críticas sim, viu, Marcelo? O ex-ministro da Casa Civil do governo Bolsonaro, ele disse que não vê nenhum projeto que indique que esse terceiro mandato do governo Lula possa vir a ser melhor do que os anteriores. Disse que o presidente Lula não se atualizou, que ele não deveria ter voltado à presidência da República. Disse que é um governo ineficiente, que veio só para mudar nome de programa social de 20 anos atrás. Essas declarações do então senador Ciro Nogueira, ex-ministro da Casa Civil do governo Bolsonaro, foram dadas durante uma entrevista ao jornal Correio Brasiliense. Essa entrevista foi publicada na edição de hoje, deste domingo, do jornal, e sobre a nova regra fiscal que foi apresentada pelo governo de Lula na quinta-feira. O senador disse que a oposição notou que esse arcabouço fiscal, ele tem mais problemas dentro do próprio PT do que na oposição. Ciro Nogueira também falou a respeito de Jair Bolsonaro, disse que o ex-presidente classificou o ex-presidente como o grande líder da oposição, que é o único que consegue movimentar multidões por todo o Brasil. Segundo o ex-ministro, se criou uma narrativa contra o ex-presidente, usando situações como, por exemplo, a invasão das sedes dos três poderes no dia 8 de janeiro, os atos violentos do dia 8 de janeiro aqui em Brasília, e também a crise humanitária do povo Yanomami. Para o senador Ciro Nogueira, o ex-presidente Jair Bolsonaro perdeu as eleições do ano passado por causa de situações como aquelas que foram causadas por Roberto Jefferson, quando ele atacou policiais a tiros e granadas, e também aquela situação envolvendo a deputada federal Carla Zambelli, que perseguiu armada um homem negro pelas ruas de São Paulo.
Por fim, Ciro Nogueira disse, abre aspas, mas não foi só isso, erramos em algumas frases na pandemia, frases erradas de mudança de salário mínimo durante a campanha, perdemos para nós mesmos. Fecha aspas. Eu volto com você ao estúdio, Marcelo. Paula Lobão, diretamente de Brasília, daqui a pouco ela retorna conosco aqui na programação da Jovem Pan. Eu quero ouvir o Nelson Kobayashi, são dois temas aí, né, Kobayashi? A questão desse processo, inclusive as digitais estão sendo analisadas, imagina se encontra digital ali, por exemplo, do ex-presidente Bolsonaro nessa minuta que foi encontrada na casa do Anderson Torres. Esse tema, de fato, aí pode levar o presidente à inelegibilidade, Kobayashi? É uma possibilidade, mas eu acredito que não com base nessa minuta. A gente precisa se lembrar que a minuta é um rascunho, é um documento apócrifo, ou seja, não é assinado. E a gente precisa se lembrar também que esse documento foi encontrado já no ano de 2023, o que significa que o ministro tinha esse documento em mãos e no período em que foi ministro, inclusive sob a presidência de Jair Bolsonaro, esse documento não foi levado a efeito, não foi assinado, não foi encaminhado ao Diário Oficial. Então, ainda que tenha ali um conteúdo de teor golpista, ele não foi levado ao início da execução, ou seja, ele pode ser considerado um documento de ato preparatório. E no nosso ordenamento jurídico, os atos preparatórios não são penalizados, eles não são considerados crimes, nem na forma tentada. A forma tentada exige o início dos atos executórios, né? Então, eu acredito que há uma grande fumaça feita a respeito desta minuta que não tem este condão de provar a existência de um crime. O presidente Bolsonaro, ele tem, sim, a possibilidade de se tornar inelegível por muitos outros fatores, mas não por este da minuta que foi encaminhada ao TSE. Agora, Kobayashi, como a política, né, dinâmica, né? Ciro Nogueira, ministro forte do governo Bolsonaro, foi ministro de Dilma Rousseff também. Quer dizer, quando ela recebeu impeachment, fazia parte do governo e agora, evidentemente, toda a parte crítica em relação ao PT. Como é que você analisa essas declarações? De fato, aí, Lula está sendo cobrado por esse... Ele prometeu uma reconstrução do país, a garantia da democracia e está, de fato, trazendo programas antigos com outros nomes. Daqui a pouco são 100 dias. Esse arcabouço fiscal que falamos tanto aqui durante essa edição do Jornal da Manhã. Então, há uma cobrança até e hoje uma pesquisa que aponta um desapontamento justamente aí por parte dos eleitores do presidente Lula. Pois é, em relação ao Ciro Nogueira especificamente, Marcelo, a gente precisa se lembrar que uma boa parcela do grupo que apoiou e que ainda apoia o presidente Bolsonaro critica a relação dele com o Ciro Nogueira, justamente porque o Ciro Nogueira, ele é um político da antiga, um político que teve as suas relações com outros governos anteriormente e teve muita confiança do presidente Bolsonaro, se tornando inclusive um ministro da Casa Civil. Há quem diga que ele tem inclusive influenciado a nomeação do ministro Nunes Marques para a primeira vaga que o presidente Bolsonaro teve como oportunidade de indicação ao STF, né? Mas agora, nessas declarações em específico, ele está com o modo sincero ativado, modo online do sincerão do Ciro Nogueira, né? Ele critica o governo Lula, mas ele também faz algumas autocríticas ao próprio governo Bolsonaro, inclusive criticando colegas, como, por exemplo, a própria Carla Zambelli. Ele atribui a ela o fato da derrota, porque justamente na véspera das eleições é que ela protagonizou aquelas cenas lamentáveis que, claro, fizeram com que o presidente Bolsonaro perdesse muitos votos. Também faz crítica ao antigo aliado, que já não é, já no dia das eleições já não era tão aliado, que era o Roberto Jefferson, na época presidente do PTB, com aquele ato de receber a polícia a tiros, né? E faz também autocríticas em relação aos discursos do presidente Bolsonaro e, neste caso, com muita lucidez, que certamente fizeram com que, naquela ocasião, perdesse muitos apoiadores.